José Martiniano de Alencar Júnior. Nasceu em Messejana, no estado do Ceará, no dia 1 de maio de 1829. Seus pais eram o senhor José Martiniano de Alencar, senador do Império, e a senhora Ana Josefina. Nascido de uma relação ilegítima e considerada para a época escandalosa, visto que seu pai era padre, teve sua paternidade reconhecida através de uma escritura de reconhecimento e perfilhação de filhos espúrios, no ano de 1859. José de Alencar foi o primogênito de 11 irmãos. As mais distantes lembranças de que se tem notícia da infância do pequeno José o mostram lendo velhos romances para a mãe e as tias, em íntimo contato com a vida sertaneja. Entre 1837 e 1838, em companhia dos pais, viajou do Ceará à Bahia, pelo interior. E o que viu certamente teve impacto nos romances que ele escreveria mais tarde. No ano de 1838, José de Alencar se muda com a família para a cidade do Rio de Janeiro, onde seu pai acaba ingressando na carreira política. Era comum à noite ele ver seu pai recebendo vários políticos na casa em que moravam. Depois de cursar o colégio de instrução elementar, ele foi para São Paulo, onde terminou o secundário e ingressou na Faculdade de Direito do Largo de São Francisco. Já formado, ele volta para o Rio de Janeiro e, ao mesmo tempo que trabalha como advogado, passa a colaborar para o Correio Mercantil e a escrever para o Jornal do Comércio os folhetins que, em 1874, reuniu sob o título de Ao Correr da Pena. No ano de 1855, José de Alencar assumiu as funções de gerente e redator-chefe do Diário do Rio, onde publicou em folhetim seu primeiro romance chamado 5 Minutos, no ano de 1856. Este romance conta a história do casamento do autor com a personagem Carlota, tem como pano de fundo o Rio de Janeiro e faz parte da fase urbana do escritor. Logo em seguida, ele publica também A Viuvinha, de 1857. Considerado também um romance da fase urbana do autor, o livro relata a história do personagem Jorge, que é órfão de um rico negociante e, ainda pequeno, é deixado aos cuidados do tutor Sr. Almeida, amigo da família e descrito como inteligente e honrado. Quando chega na maioridade, depois de terminar seus estudos, ele passa a administrar os bens deixados por seu pai. É um livro breve, porém tem uma escrita bem descritiva. Em 1860, com a morte do pai, José de Alencar se candidatou a deputado pelo Ceará, pelo Partido Conservador, sendo reeleito em 4 legislaturas. 4 anos depois, em 1864, casou-se com a senhora Georgina Cochran, com quem teve 4 filhos, entre eles Mário de Alencar, que seguiria a carreira de escritor do pai, inclusive tornando-se membro da Academia Brasileira de Letras. O indianismo foi uma das principais tendências do romantismo brasileiro. Dele saíram algumas das melhores contribuições da nossa literatura romântica, e na prosa, José de Alencar foi o nosso representante máximo por meio de 3 romances, O Guarani, de 1857, Iracema, de 1865 e O Birajara, de 1874. O primeiro conta a história do índio Guarani Peri, alto, forte e bom, pela filha de um fidalgo português chamada Cecília, que leva uma existência quase de princesa, protegida pela família. O segundo é considerado um dos maiores romances românticos da literatura brasileira. Apresenta a história de amor da Virgem dos Lábios de Mel, Iracema, e o primeiro colonizador português do Ceará, Martim, que é um guerreiro branco e amigo dos Pitiguaras, índios do litoral. O terceiro fala de Jaguari, um índio jovem, caçador, que luta para se tornar guerreiro, até que vence o grande guerreiro Pojucã e finalmente é reconhecido como herói.
passa então a ser chamado de Ubirajara, o Senhor da Terra, passando a ser chefe da tribo dos Araguaias. José de Alencar, além de continuar escrevendo, ainda tentaria o cargo de senador também pelo estado do Ceará. Porém, com os conflitos com o ministro da Marinha, não foi escolhido por Dom Pedro II. Voltou para a Câmara dos Deputados e lá permaneceu. Doente de tuberculose, viajou para a Europa em 1877 a fim de tentar um tratamento, mas não obteve êxito. Faleceu aos 48 anos no Rio de Janeiro, deste mesmo ano, no dia 12 de dezembro. Dizem que Machado de Assis, que esteve no velório, ficou impressionado com a pobreza em que vivia a família Alencar.